Estão moles como os nossos. Nós estamos terrivelmente efeminados. Desde agora até depois das vindimas, eu durmo só na rede. Pus a cama atrás do fogão, é para arrumar. O inverno passado, sonhei uma vez que tinha batido o nosso Aramis com um chicote. Thank you.
membros do peceiro juvenilmente rígido. Ficado embriagado de felicidade do grande mestre quando era um modelo de 14 anos tendo em diante pelo divã. Visitar-me-ás também por vezes em sonhos? O teu cérebro como céu de leite à manteiga! Ai, já era tempo de requerer a separação de pessoas iguais! Presenciei durante 14 anos o teu espiritual método de educação. Ele era contra as minhas convicções. Tive de ter sempre a convicção de que uma criança não é um brinquedo. Uma criança que tem direito à nossa seriedade sagrada. A zelosia-me em próprio. Que se o espírito e graça de um fossem capazes de substituir os gêneros princípios do outro, talvez fosse preferir esse espírito e essa graça a esse gênero princípio. Eu não estou a pensar, Fanny, mas não atravesso o meu caminho para eu tentar remediar no rapaz a tua e a minha injustiça. Talvez tenhas em teoria toda a razão, mas eu não vou deixar lançar assim. Se não tem nós, Fanny! Quem for capaz de escrever aquilo que o meu senhor escreveu, eu não é o meu mérito de ser uma pessoa corrupta. Sinto como tudo isto custa. Sei que eu idolatro porque ele corresponde tão plenamente à tua maneira de ser. Thank you.